E aí galera, beleza? Aqui é o Dex e bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon Extreme. E, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui. Olha o que eu consegui. Um Gengar. Ih, travou tudo, porra. Ó. É level 59, galera. Ó. Que bonito. Ó. Volta. Vamos testar ele aqui. Vamos testar. Vamos pegar aquele ali logo. Eita, mas aqui tá... Tá meio altinho pra mim, né? Beleza. Volta você. Olha lá, Gengar. Olha só. Eu mando ele dormir. Porra, ele não dormiu. Calma aí. Manda ele dormir. Ele tá dormindo. Beleza. Agora a gente usa esse aqui, ó. What? Ei, esse bicho é... Esse bicho é bom, não quer deixar usar a sequência não, velho. Dorme! Aí, tá dormindo. Desculpa. Usa isso. Aí, ó. Viu? Rapaz. Usa de novo. Enquanto ele estiver dormindo, a gente pode usar. Só funciona com ele dormindo. Ó, foi. Rapaz. Bichinho é bom. Bichinho é muito bom. Pera aí, vamos dar um... Um rolezinho por aqui. Quando eu ponho essa câmera aqui, ela meio que buga. E dá meio que uma bugadinha de vez em quando. Ah, tem uns bichos novos aqui, ó. Será que eu tiro ele tar hoje? Eu não vou nem procurar, velho. Vou nem procurar, porque quando eu procuro eu não encontro. Quando eu encontro eu mato. Então deixa esses bichos aí. Só vou dar um rolezinho aqui, porque a gente vai pra outro lugar hoje, galera. Só quero... Eu sou meio viciado nesse lugar aqui. Toda hora eu quero olhar pra ver se não tem coisa boa. É aqui, ó. Por aqui tá certo. Por aqui que eu tava vindo mesmo. Voar. Nada aqui. Acho que não vai ter nada aqui, não. De bom, assim, sabe? Bom mesmo. Bãozinho. A treta louca ali, ó. A treta. Eita. Deixa eu ganhar, ó. Bom. Não tem nada pra cá, então... Já vamos... Sai do bichinho aqui, retorna ele, muda a câmera. A gente vai pro lugar secreto do Bacon. A torre. Calma aí. Ué. Ai. Calma. Hunter. Meu Deus, acho que eu tô morrendo. Deixa eu acordar morto. Ó, seu Zed evoluiu. Slash? Não sei, depois eu vejo isso. Slash é bom. É, depois eu vejo. Ai, meu Deus, tá alguma coisa tá tomando tipo um dano absurdo aqui. Ah, é esse Hunter aqui, ó. Nossa, quanto Hunter aqui. Ficar batendo esses bichos aqui pra evoluir. Nossa, cara, você tá bem? Deixa eu te tirar daí. Chandelure. Tá, Nossa, cara, tem muito bicho aqui. Ah, o Dragon Rage não tira tanto. O que tira mesmo é fogo deles, ó. Boa.
Suba, por favor. Você vem aqui. O que está acontecendo? Então, o Baker tem ficado aqui para poder pegar os... inclusive essas coisas aqui é tudo Bacon. O que tem aqui? Vamos ver. Tem um monte de coisa aqui. Um monte de coisa aqui. Ó, um lendário! Eita! Sai, eu não quero você. Lendário. Caraca, velho! Não consigo pegar bicho. Podia dar pra pegar esses bichos lendários, né? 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 Oi? Podia dar pra pegar esses bichos lendários aqui, né? Lendário não. É, mas podia, seria legal. Nossa, ele é só level 80 só? Eita, vamos escolher outra coisa aqui. Um de salamança. Eita, caraca. Um dragão. Beleza. Ixi. Eu não quero colocar... Boa. Boa. O Charizard evoluiu, galerinha. Olha isso, vai ser muito, muito Pokémon aqui, cara. Dá pra evoluir legal. Deixa eu pular ali. Vou guardar essas coisas aqui também. Ó. Será que eu consigo colocar óculos escuros em mim? É. Não sei, acho que não. Poxa, mas... Barra de ferro. Barra de ferro tinha comigo. Argila joga fora. Tipo esses discos aqui. O que é isso aqui? Bandana de prender. Ei, será que eu consigo? Eu quero pôr óculos escuros em mim. Não dá. Ai, como é que faz isso mesmo? Aí. Pronto, tá aqui. Ah, deixa... Boa, Bacon. Colocou até um negocinho aqui pra curar os Pokémon. Nossa, ele tá acampando aqui, né? De verdade. Vamos ver. Flame. Ah, não pega, não. Um ataque foi. Mais um. Boa. What the fuck? Que eu caí? Que loucura, gente. Eu simplesmente caí do nada. Que é bom, cara. Não para de spawnar bicho. Chandelure. Vem aí. Aqui tem que ser um ataque. Aí, ele ganha bastante XP.
Só que os bichinhos se prendem tudo aqui, né? Que isso? Não, não quero isso. Não pega! Ah, fica aí então. Não quero mais você. É, que tem pra ali? Nada ali. Oxe, volta aí, Charizard. Tá morrendo afogado, menino? Ai. Porra, agora foi. Calma com ele, Charizard. Eita, caraca. Boa. Quero deixar o Charizard mais ou menos no nível dos outros. Perto dos 50, pelo menos. Ó, o Braviary 60, a Aggron 58 e o Salamence 55 e o Gengar 59. Na verdade, eu tenho aqui o Pau, Charizard e o Lapras. Não, não tem nada pra fazer aqui, não. Cadê? Cadê os bichos? Chandelure. Lambent. Chandelure. Ai, tinha que ter curado o Charizard. Lambent. Não mata não. Mata não! Matou. Lambent. Lambent. Subi aqui. Lambent. Ai, calma. Tá meio escuro aí, galera, que tá coisado aqui, mas... tem muito o que fazer, não. Só se eu pôr umas tochas aqui. Pera aí. Vamos ver se tem... não tenho coisa pra fazer tocha. Pera aí, deixa eu ir lá e buscar. Vamos pra casa. Meu Deus. Paradas para fazer tochas. Paradas para fazer tochas. Não, pega. Boa, cadê a madeira? Aqui, ó. Bastante tocha. Deixa aqui. E vamos voltar pra lá. Já que agora tá amanhecendo, né? Mas vai escurecer de novo. Cara, que loucura. Aqui, aqui. Um pouco aqui. Isso, já dá um ataque aí. Já acaba com esse cara já. Ai. Bate nele. Não. Caraca, vai matar meu bicho. Boa. Evoluiu. Já veio o Hunter, então já toma uma na cara já. Que aqui já percebi que contra fogo vocês são ruins. Chandelure. Beleza. Cara, aqui a gente vai upar muito. Chandelure. Ai. Chandelure.
Olha, o que, que é aquilo ali? Chandelure. Lambent. É um midi... Chandelure. Coisa aí. Lambent. Tá, mata. Chandelure. Aqui, ó. Chandelure. Foi. Sai fora. Chandelure. Vamos ver o Lapras. Tem que evoluir o Lapras também. Chandelure. Chandelure. Acho que... Ó. Boa. Hunter. Já upou. Hunter. Ah, agora pegou. Vamos ver. Não, era o Lapras que eu queria. Cadê? Limpamos a área. Chandelure. Cara, porque. O que que eles estão coisando o Charizard? Se eu coloquei o Lapras como primeira. Nossa, é muito bom contra a água. Olha, é muito bom usar água. Olha isso, eles querem o Charizard. Chandelure. Mata o Hunter. Chandelure. Mata o Hunter. Boa. Chandelure. Cara, não adianta. Eles querem de qualquer forma o coisa. Chandelure. O problema é que ele sempre entra apanhando. Ah, não, beleza. Foi. Chandelure. Boa. Subi aqui. Por que, né? O Lapras tá selecionado o meu primeiro. Eles ficam puxando o Charizard. Quer dizer, meu primeiro aqui, né? Mas acho que é pra tá aí primeiro mesmo. Tá bom. Deixa eu... Deixa eu fazer assim agora, pronto. Boa. Apesar que, não, pera aí, gente. Apesar que o Lapras tá 48. Vamos no Charizard mesmo. Paparapá. Ai, sobe. Acabou. Limpou uma área, daqui a pouco aparece mais. Aqui, ó. Nossa senhora! O Hunter 70, cara! É isso mesmo, é? Caraca! Hunter. Peraí, qual vem primeiro? Hunter ou Gengar? Não. Hunter, depois Gengar. Pega e evolui. Caraca! Calma aí, vou dar... um dragão. Nossa, o bicho é muito forte! Ai, eu não quero matar ele. Acho que eu vou matar ele se eu usar isso aqui. Meu Deus. Um elétrico. Nossa, não matei. Ficou muito, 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 muito. Tá, põe o Gengar. E vamos... Gengar! Eu não tenho Pokébola! Ah, eu não posso usar Pokébola nessa batalha. Ai, deve ser... Ah, que burro. É porque ele tá escondido ali, tá vendo? Deve ser boss. Ah, desculpa aí, galerinha. Foi mal. É que eu não tava vendo ele.
Então vai esse aqui. Boa. É, era a boss. Ele tava escondido atrás da pedra. Miserável. Chandelure. Calma aí, galerinha, eu nem tenho. Não, não tenho Pokémon. Não! Chandelure. Me deixa em paz. Chandelure. Boa, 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 boa. Chandelure. Sai fora. Bom, galera, acho que é isso. Esse vídeo vai ficar por aqui. Já deu pra upar, eu vou ficar um tempinho aqui upando eles ainda. Ai não, o fogo não vai. Eu esqueço. E o dragão? Ah, dragão vai. Dragon Rage em você, maluco. Eu vou ficar um tempinho aqui ainda pra upar mais o meu Charizard e o Lapras também. Deixar eles mais ou menos. Ah, tem outro boss aqui, ó. Eu vi que era boss. Não, não é boss, não. Hunter 28. Caraca, não para. O bicho vai ganhando XP. Ele vai ganhando XP. Ai, quase caí. Aí, ó. Então, beleza, galera. Espero que vocês tenham gostado. Espero que no próximo vídeo eu já volte mais forte. Eu vou tentar... É porque eu jogo Orc também. Às vezes eu não consigo ficar jogando aqui. Por isso que eu acho que eu tô bem mais fraco que os outros. Mas eu vou tentar perder mais um tempo aqui no Pokémon também. Pra ficar mais forte e conseguir ganhar da galerinha, né? Principalmente pegar os coisinhas que todo mundo já tem os lendários aí. Então é isso, galera. Valeu, falou e até a próxima. Fui!